Atenção empresários e gestores de negócios. Estão abertas as inscrições para o prêmio Melhores Empresas para se Trabalhar em Sorriso 2021. Uma grande oportunidade de avaliar a satisfação de seus colaboradores e mostrar que sua empresa faz a diferença na vida das pessoas. Não deixe sua empresa de fora. Inscrições e regulamento no site www.cdlsorriso.com.br. CDL Sorriso, valorizando e premiando as empresas que cuidam do seu ativo mais importante, as pessoas. Muito bem, alô Sorriso, muito boa noite Mato Grosso, boa noite querido Nortão do estado de Mato Grosso, começando por aqui o nosso programa e já obviamente contando com a sua audiência, a gente vai estar aí trazendo as notícias, os fatos que movimentaram o dia de hoje aqui na nossa região, em especial aqui no estado de Mato Grosso. Então já vamos começando com o nosso primeiro segmento de notícia. Este segmento de notícias é um oferecimento de Panificadora Nossa Senhora Aparecida, Strike Auto Center, Super Atacado Líder, Rei Artefatos de Concreto e Farmácia Economize. Olha pessoal, a primeira informação de hoje chamou muita atenção aqui em Sorriso, o nascimento de um bebê dentro de um táxi. É isso mesmo, é uma notícia que repercutiu hoje aqui na imprensa e, sem dúvida, é uma notícia que chama a atenção porque em meio a essa pandemia, as notícias tristes que a gente tem tido aí, uma criança nasce dentro de um veículo táxi. E o taxista, ele foi entrevistado hoje pela imprensa, vou até colocar um trechinho aqui da fala dele, quando ele falava à TV Cidade Verde e ele comentou a respeito desse fato inusitado, né? Ele que já levou muitas gestantes ao hospital e de repente foi surpreendido por essa, tendo que inclusive ajudar no parto. Vamos ouvi-lo. Aí andei mais uns 2 quilômetros, ela falou que não aguentava mais, que tinha que parar o carro porque o nenê já estava nascendo. Aí quando eu parei o carro, aí eu já escutei o grito da criança, né? O chorinho da criança, né? Não o grito, choro. Aí parei o carro e com a vizinha nossa ali, nós fizemos o parto, né? E a criança nasceu rapidinho e de imediato eu chamei o bombeiro para dar prosseguimento, né? Que daí tem que cortar o umbigo, né? E para levar para o regional. Né? Graças a Deus, uma menina linda, foi assim, parto normal, rapidinho, né? Foi muito, muito emocionante, né? E quero também parabenizar a mãe, né? E a criança, que Deus, né, dê bastante saúde para ela. E avisar o pessoal aí que se precisar, eu trabalho 24 horas por dia aqui, tá? Pode ligar de madrugada, qualquer hora, né? Essa é uma corrida que a gente faz com todo prazer. Aí andei mais... Olha, parabéns aí ao taxista, parabéns também à mulher que ajudou, né, no nascimento dessa criança aí e que venha trazer, né, muitas esperanças de vida para todos nós nesse momento tão difícil, né? Nesse momento em que o Brasil bate recorde aí nessa questão de mortes pela Covid-19. Bom, pessoal, vamos lá. Eu quero mandar uma alusão muito especial, deixa eu organizar as coisas por aqui, para Edna Ramos. Edna Ramos, tudo bem? Muito obrigado pela sua audiência. Boa noite. Boa noite, Patrícia Santos. Alô, DJ Carlinhos. DJ Carlinhos MT. Um abraço a você, viu, meu irmão? Obrigado por estar nos prestigiando. Sandra Valério. Sandra Valério, boa noite a todos. Marina Pires, boa noite. Oi, Sandra, tudo bem contigo, minha amiga? Obrigado aí por estar nos prestigiando, tá? A gente vai trazendo mais uma informação. Olha só, gente, essa notícia também chamou muita atenção hoje aqui em Sorriso, porque este jovem, né, ele acabou morrendo vítima da Covid, né? Infelizmente, a notícia aí da morte desse rapaz, um jovem empresário que acabou perdendo a vida em decorrência da Covid-19. E agora Sorriso já contabiliza 144 mortes pela Covid desde o início da pandemia. Esse rapaz que apareceu aí é o empresário Fábio Alexandre Edel, de 30 anos,
residia em Sorriso, morreu de Covid no Hospital do Câncer, na capital. Ele residia no bairro Jardim Califórnia, conforme informações do site Portal Notícias, Portal Sorriso, melhor dizendo, e ele estava se tratando contra uma leucemia e desenvolveu pneumonia, de acordo com o prontuário médico. A contaminação pela Covid-19 foi confirmada após análise da equipe do Hospital Regional, segundo a assessoria da Prefeitura. Amigos e familiares lamentam a morte do jovem nas redes sociais. Fato triste, né, gente? Esse rapaz aí, o Fábio Alexandre Edel, de 30 anos, é mais uma vítima da Covid aqui em Sorriso. Maria Gonçalves, que bênção, que Deus abençoe a família, também o taxista. Boa noite, Miro. Boa noite, meu amigo, a Lenice Mendes também está mandando uma alusão para a gente aqui. Obrigado, Lenice. A Luana Mello, obrigado também por estar nos prestigiando aí, tá bom? Vamos lá, mais um segmento de informação para você. Esse segmento de notícias é um oferecimento de Dakar Auto Center, Pax Bom Pastor, Saúde Livre, Clínica de Vacinação, Unidade Sorriso, Pérez Pizza e Só Lazer Piscinas. Olha aí, gente, Lucas do Rio Verde, uma informação lamentável também, registrada hoje. Olha só, um empresário conhecido como William Barata foi executado no bairro Tesselli Júnior. O nome dele, William Barata, de aproximadamente 40 anos, foi executado na tarde desta terça-feira em Lucas do Rio Verde, recebendo tiros a queima-roupa em plena luz do dia. De acordo com informações, William era proprietário de uma distribuidora de bebidas no bairro onde ocorreu o crime. Infelizmente, a guarnição chegou ao local, a vítima já se encontrava sem sinais vitais. Alguns tiros o atingiram na região da cabeça e do braço. Nem a população local soube dizer o que aconteceu. Só sabem informar que esse carro que ficou no local é dele, né? O carro que ficou ali no local é dele. Disse aí o cabo Helson, do Corpo de Bombeiros. Portanto, gente, tá aí o policial também, né? Que esteve lá no registro da ocorrência. Aí aparece a foto, né, do empresário que infelizmente acabou morto hoje em Lucas do Rio Verde. Essas fotos são do site Terra MT Digital. Nós agradecemos aí, ao mesmo tempo em que enaltecemos aí o trabalho também do pessoal desse site, que tem feito uma cobertura muito grande, né, nos fatos policiais aqui da região. Vamos lá, gente. Seguindo, esse é o programa Radar 163. Tivemos informações da morte deste empresário. Uma boa notícia é que Mato Grosso, né, está recebendo aí mais de 50 mil doses da vacina. Olha que legal, não deixa de ser uma boa notícia. 56.600 doses da Coronavac vão chegar amanhã. Unidades serão destinadas à primeira ou à segunda ou segunda aplicação em trabalhadores da saúde. Olha que boa notícia, né, gente? Vai chegar amanhã às 10h25 no aeroporto Marechal Rondon, em Várzea Grande, em um avião da Gol. Bom, a gente sabe que é um volume, né? Um volume de vacinas ainda bem pífio, né? Bem insignificante diante da força dessa pandemia. Mas vamos agradecer, né? Afinal de contas, são 55.600 doses da Coronavac que estão chegando por aí. Deixa eu ver quem mais está com a gente na nossa live. Ronaldo Golim, é isso? Obrigado, meu irmão. Um abraço a você. Obrigado por me acompanhar. A Lenice Mendes disse que eu estou fazendo falta no programa da Band. Obrigado, Lenice. Um abraço a você aí, tá? Mas lá também tem ótimos profissionais que estão continuando lá o nosso trabalho. Sandra Valério, boa noite para você. Pedro Tonetti, boa noite. Santiago de Almeida, Santiago Ataíde, boa noite, Miro. A Antônia de Sinop, sempre me acompanhando, né, Antônia? Obrigado também. Antônia Maria está dizendo aqui que triste, né? Gilce Casarim, boa noite para você. Obrigado por nos prestigiar sempre por aí, tá bom, gente? Olha aí, ó, você que mora em Sorriso e ainda não pediu a sua pizza, aproveite, a equipe da Pérez Pizza prepara mais de 60 sabores, além dos 8 sabores
exclusivos. Vamos avançar o vídeo, Olha só, tudo preparado com muito carinho, ingredientes selecionados cuidadosamente e de excelente qualidade. Agora a pizza vai sendo preparada para ser levada ao forno e aí você vai ficando com água na boca, obviamente. Você que mora aqui em Sorriso já sabe, né? Olha aí, há um ano na capital nacional do agronegócio, a Pérez Pizza já está aí conquistando a nossa cidade. Então é só ligar para os números que vão aparecer agora. Vamos lá? Tá aí, os números estão chegando e você liga para você pedir a sua pizza. Agora sim, né? 3544-1986, 996-690120. Alô, Éder. Alô aí a Patrícia, né? É isso. Ou a Camila, né? Camila, tô confundindo aqui, né? A chefe Camila. Um abraço a todos vocês aí, o pessoal que atende com muito carinho. Pessoal, vamos lá. Eu vou em frente aqui porque nós temos mais informações. Vamos falar desse caso que aconteceu aqui em Sorriso, de dois bandidos ontem à noite tocaram o terror em um posto de abastecimento. Primeiro, eles roubaram um veículo no pátio da prefeitura, renderam o guarda e levaram uma Fiat Strada, né? E depois foram agir no posto de abastecimento, à margem da BR-163, na saída para Sinop. E aí, quando eles perceberam, em meio à ação, que um veículo da concessionária Rota do Oeste se aproximava, eles pensaram se tratar de um carro da PRF, da Polícia Rodoviária Federal, e empreenderam fuga. Foi nesse instante que a polícia foi acionada e, para os bandidos, para os assaltantes, o pior aconteceu, né? Eles, numa troca de tiros com a polícia, acabaram mortos. Vamos ver o que disse o comandante da Polícia Militar aqui de Sorriso, o tenente-coronel Jorge Almeida. Acompanhe. Após a saída deles do estabelecimento comercial, o solicitante ligou no telefone 190, repassando a situação do roubo, passando características e veículos utilizados. Então, diante dessas informações, a Polícia Militar fez um cerco em todo do posto ao município de Sorriso, em todas as estradas e principalmente a BR, e a guarnição da Força Tática deparou-se com esse veículo, né? Então, diante da diligência, eles sacaram a arma, né, para atirar contra a guarnição da Força Tática, e para cessar aquela injusta agressão, os policiais militares atiraram contra esses suspeitos, vindo a alvejá-los. Esses foram socorridos pelo corpo de bombeiro, né, e encaminhados ao hospital regional, que veio a óbito, foi constatado o óbito deles pelo médico plantonista. Gente, vamos lá, tenho mais um segmento de notícia para você. Este segmento de notícias é um oferecimento de Panificadora Nossa Senhora Aparecida, Strike Auto Center, Super Atacado Líder, Rei Artefatos de Concreto e Farmácia Economize. Bom, e hoje nós temos alguns vídeos que viralizam por aí envolvendo situações difíceis vividas por repórteres, por jornalistas. São vídeos de hoje, né? A gente vai mostrar para você agora. Por exemplo, vamos começar pelo estado do Paraná, em que um repórter foi agredido quando ele cobria um acontecimento lá, uma briga de casal. Ele chegou e acabou levando, né, bem no meio da fuça. Vamos acompanhar um trechinho, vai lá. Viaturas da Polícia Militar na rua João Lourenço de Paula, bairro Pinheirinho. A esposa acabou de saquear o marido. Vem para cá, Mariano, acompanhando os detalhes. A casa é aqui, a Polícia Militar está por aqui. Usando o... Fui agredido por essa moça. Ela está descontrolada. A situação aqui foi uma briga de casal. A esposa esfaqueou o marido. Vem para cá, Mariano. A gente está fazendo o nosso trabalho. O homem esfaqueado está dentro da ambulância do SIAT. A Polícia Militar está tendo bastante trabalho para conter esta moça. Não sei se ela é filha do casal ou não. Outro repórter cinematográfico, vem para cá, da TV Bandeirantes. O Vidal foi agredido. A gente chega aqui para fazer o nosso trabalho e a gente acaba sendo agredido.
Bom, e é o seguinte, a equipe da Fátima Bernardes também viveu momentos de horror em meio a um tiroteio, já vou mostrar para você, mas eu quero mandar uma alusão aqui pro César Bessani. Alô, César, tá me acompanhando em Sinop. Obrigado, César, pela sua audiência. Deixa eu ver quem mais. Sebastião Oliveira, obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais amigos aqui. Wellington Cardoso, boa noite, Miro. Estou em Arraial do Cabo, Rio de Janeiro, ligado nas notícias. Obrigado, meu amigo Wellington Cardoso. Obrigado por me prestigiar, tá? Deixa eu ver quem mais. Mari de Souza Silva, boa noite, Miro. Obrigado, Mari. Obrigado aí por nos acompanhar todos os dias. Marlene Schuster, Alexandre Mesquita está dizendo: esse é o futuro de quem faz coisa errada. Está falando sobre a questão dos dois que acabaram mortos aqui. Inclusive, um dos que morreram aí, segundo informação, ele era funcionário de uma cooperativa que presta serviço aqui. Já foi funcionário de uma cooperativa, né, que presta serviço para a prefeitura aqui de Sorriso. Deixa eu ver, quem mais? Luciana respondeu ao Wellington. Boa noite, Miro. Estou em Arraial do Cabo. A Luciana diz o seguinte: lugar lindo, Arraial do Cabo. Olha aí o pessoal se comunicando aqui através dos comentários. Pedro Tonetti está parabenizando a polícia de Sorriso por essa ação. Está dizendo assim, ó, a polícia de Sorriso sempre defendendo o cidadão. Simone, boa noite, Miro. Cheguei atrasada, mas estou aqui no Radar 163. Obrigado. Ó, o radar está ligado. Tudo que acontece aí no eixo da BR-163 a gente mostra aqui. Estamos em Sorriso, no coração de Mato Grosso, mas ó, o radar tá ligado em toda a região aqui, tá bom, minha amiga Simone? Ô Lenice, daqui a pouco eu leio a tua mensagem, o André também lá de Matupá. Alô, Matupá, Matupá sempre ligada. Obrigado mesmo pelo carinho, tá, gente? Olha só, a equipe da Fátima Bernardes passou por essa situação. Deixa a Fátima falar, vai lá. Uma equipe de reportagem aqui do encontro foi vítima de violência, da violência no Rio de Janeiro, né? A repórter Monalisa do Perron estava gravando ontem à tarde uma reportagem sobre o paredão do BBB, aquela que a gente viu no início do programa, sabe? E aí ela foi surpreendida, ela e toda a equipe, por um tiroteio na Barra da Tijuca, na zona oeste da cidade. Bandidos tinham assaltado uma joalheria. Olha só o susto. Todo mundo fica em pânico, né? Sai correndo. Bom, os bandidos tinham assaltado, gente, uma joalheria num shopping da região e, na fuga, trocaram tiros com policiais, isso no meio do trânsito, em plena luz do dia, muita gente em volta. Logo depois do susto, a Mona gravou um vídeo e contou como foi. Vamos ver. A gente acabou de sair de um tiroteio, fugir, na verdade, de um tiroteio. Eu estava trabalhando, gravando uma reportagem em frente ao Via Parque, Zona Oeste do Rio de Janeiro, agora. Ai, e aí, meu Deus, todo mundo fica em pânico, né? Sai correndo. E a gente se jogou no chão atrás de um carro. Muita gente passando mal, uma senhorinha passando mal. Enfim, eu também fiquei passando mal. Todo mundo fica numa situação dessa. Por mais que a gente vá se acostumando, né, a viver numa cidade como essa, como o Rio. Que susto. Que bom que ficou todo mundo. Olha, gente, e lá em Goiás teve também um repórter em maus lençóis, lá em Goiás. A gente vai acompanhar já para você. Olha só, ele estava cobrindo uma manifestação de caminhoneiros quando, salvo engano, um deles, né, um dos caminhoneiros, foi até o repórter e você vai acompanhar então o que aconteceu por lá. Sim, eu entendo a situação do senhor, mas não justifica o senhor vir me agredir, o senhor sair de lá onde o senhor estava para vir me bater. Ele está me filmando. Não justifica isso. Por que eu vou embora? Vem pra casa, por favor. Não justifica isso que o senhor tá fazendo. O senhor agrediu o meu câmera, o senhor arrumou a mão na minha câmera, o senhor arrumou a mão no meu celular. Eu tava na frente da minha câmera quando o senhor arrumou a mão no meu celular. Eu não pedi pra filmar o senhor, eu não tava filmando o senhor. O senhor saiu de lá onde o senhor tava pra vir me agredir. A gente tava levando informação pra população. O nosso serviço, ele é essencial. A rodovia tá fechada. Isso é um serviço essencial. Por que o senhor tá indo pra cima dele? Não justifica, eu peço o senhor, dá licença do meu câmera, por favor. Por que o senhor tá vindo pra cima da gente? Não justifica. Barbosa, afasta dele, por favor. O senhor tá vindo exaltado pra cima de mim, eu não quero conversar com o senhor, eu não quero ficar perto do senhor. Por que eu vou sair da rodovia? Não, a gente não vai sair da rodovia. Eu não vou sair daqui, o senhor dá licença de perto do meu câmera, por gentileza. Não, a gente não vai sair daqui. A gente não vai sair daqui. É isso aí. Então, profissão repórter, profissão jornalista, enfrentando muitas situações difíceis aí pelo Brasil afora. Deixa eu só mandar um alô muito especial aqui pro André.
o André Rodrigues, né, lá de Matupá. A Lenice está dizendo: Miro, uma família da Venezuela que chegou aqui na cidade, tem um mês, ela está precisando de ajuda. Se alguém puder ajudar, fico grato. Fico grata, pode me procurar. Ela está aqui comigo, atrás do Banco do Brasil. Esse aqui da praça, qualquer ajuda vai ser bem-vinda. O Lenice, é Sorriso, né? É isso, né? Tudo certo então, Lenice? Só confirma para mim aí, para quem está acompanhando, quem quiser ajudar, uma família venezuelana. Que situação difícil a nossa América do Sul, né? Para onde vai o bicho pega, né, gente? Se correr, o bicho come. Como é que é? Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come. Então, uma situação difícil aí para os nossos irmãos venezuelanos também. Vieram para o Brasil em busca de dias melhores, fugindo da situação de lá. Encontra essa situação toda de pandemia que também não é fácil. Então, ó, essa família está ali atrás do Banco do Brasil, aqui em Sorriso, aqui no entorno da praça, a Praça da Juventude, né? É só falar lá com a Lenice. E quem quiser ajudar, o telefone dela está aqui, ó. Está aqui em meio às, né, às mensagens que chegaram, tá? Deixa eu ver quem mais. O Sebastião está dizendo: Miro, um dos melhores apresentadores do Brasil. Ô Sebastião, obrigado, né? Eu não concordo com você, mas agradeço aí as suas palavras, tá bom? Um dos apresentadores, dos melhores apresentadores do Brasil. Eu confesso para você, viu, meu amigo Sebastião, que eu nunca persegui isso, tá? Faço o meu trabalho na cidade que eu moro e faço com dedicação, com esforço e sem muito perseguir essa coisa de, né, nível nacional. Talvez tenha sido até uma falha, né? Mas a gente é feliz onde mora e vamos em frente. O importante é prestar serviço aí através da comunicação. Rayan Vieira: Miro, nós trabalhadores da noite estamos sofrendo demais com esses decretos. Aqui é o Rayan Pintor. Ô Rayan, o que está acontecendo, meu irmão? Está difícil, né? Está difícil. Dias difíceis para todos aí, principalmente para quem depende de trabalhar à noite para levar o pão para casa, né, meu irmão? Não é fácil não, né? Pessoal, olha, uma boa notícia vem de Cuiabá, tá? Eu digo o seguinte, sempre costumo dizer o seguinte: quando a política é colocada a serviço de toda a coletividade, principalmente dos mais necessitados, daqueles que mais precisam da presença do poder público, nós temos que enaltecer. Certamente alguém vai dizer: ora, governador Mauro Mendes já está de olho na campanha do ano que vem. Aí eu te pergunto o seguinte, amigo: se o político faz, as pessoas dizem que já está de olho na campanha. Se deixa de fazer, é taxado de incompetente, não é assim? Então, gente, vamos acalmar nossos corações. E eu só estou falando isso aqui porque hoje o governo de Mato Grosso lançou o programa Ser Família Emergencial. É uma ajuda que o governo do estado está destinando a 100 mil famílias de baixa renda com a transferência. É um valor que para muitos vão dizer um valor irrisório, né? R$150. Mas, ó, isso é um valor destinado àquelas famílias que já recebem recurso do Bolsa Família, eles têm algum outro tipo de auxílio e vão ter um cartãozinho com um crédito habilitado ali de R$150 para que essas famílias possam comprar no momento que precisam, né? Leite, enfim, o que ela precisar aí para suprir a sua família, os seus filhos, se bem que é um valor pequeno, né? Mas como eu disse, é para uma mãe que está vendo o filho reclamar com a falta do leite, falta do açúcar, ela vai poder investir, comprar aquilo que ela tem certeza que a família está mais precisando naquele momento. Parabéns ao governo Mauro Mendes. E esse auxílio, se juntando com outro que vem aí do governo federal, o Bolsa Família, com certeza muitas famílias conseguem, claro que não com aquela dignidade que todos, né, que todos merecem, mas pelo menos tem um mínimo ali para pôr o pão aí na mesa. É isso. Pessoal, uma outra notícia é essa aqui, ó. Movimentando bastante a capital mato-grossense, já estamos na reta final. A Justiça manda João Arcanjo Ribeiro pagar pensão mensal a filho de Sávio Brandão. O juízo ainda entendeu que, como
forma de compensação por ter sido privado da convivência com o pai, o ex-bicheiro deve pagar indenização de R$ 300 mil por danos morais. Então, olha só, o ex-bicheiro João Arcanjo Ribeiro vai ter que pagar uma pensão de R$ 22 mil ao filho do jornalista Domingos Sávio Brandão, que foi assassinado no ano de 2002, e o crime é atribuído aí a João Arcanjo Ribeiro como sendo o mandante. E aí o filho do jornalista, que nasceu meses depois do crime, que hoje tem 18 anos, deverá receber então essa pensão de R$ 22 mil, né? Deverá receber a pensão todos os meses até completar 25 anos de idade, além de uma indenização no valor de R$ 300 mil a título de danos morais por nunca ter conhecido o pai. A decisão foi publicada nesta segunda-feira. O que eu posso apenas comentar o seguinte: definitivamente o crime não compensa. As consequências, os transtornos, você vê aí João Arcanjo Ribeiro, quando agia aqui no Mato Grosso, no meio político inclusive, né? Uma pessoa de boa pinta, sempre frequentando a alta sociedade, e passou por toda a situação que ele viveu, que todos nós sabemos, e agora ainda tem que, né, ficar aí pagando por situações que são levadas à justiça e que ele vem perdendo com muita frequência. Pessoal, deixa eu ver aqui. Tatiane de Paula diz que concorda. Boa noite, minha amiga Tatiane. Obrigado. Quem mais? Juilmalina Alencar. Juilma. É isso, né? Juilmalina. Ô, Miro, volta para a TV Cidade Verde. Você é o melhor jornalista que teve na Cidade Verde. Ô, minha amiga, obrigado pela... Tá? Obrigado pela sua menção, pela sua mensagem aí, tá? Eu agradeço muito mesmo. E quem sabe, né? O futuro a Deus pertence, nada é impossível. Eu saí da TV Cidade Verde em setembro, como um acordo com o Plínio Ficanho e o Maninho. E quem sabe um dia a gente pode retornar àquela casa lá. Se bem que eu repito aqui, né? A Marlene que lá está, o pessoal que lá está, tem comandado muito bacana, de forma muito legal lá a programação. Deixa eu ver o que mais que eu tenho para a gente fechar. Bom, só tem uma informação aqui, gente, que eu achei um absurdo. Para a gente encerrar o programa de hoje, olha, intolerância religiosa, isso aconteceu em Rondonópolis. É isso, deixa eu só achar aqui essa informação para você que está acompanhando aí. Na verdade, essa situação é assim, ó. Esse rapaz que aparece na foto, ele estava lá em um terreiro de Umbanda, que é a religião afro que ele frequenta. E aí o pai de uma adolescente, isso aconteceu lá na região de Rondonópolis, o pai de uma adolescente chegou por lá e abriu fogo, né, porque não concordava que o menino de 13 anos iniciasse a sua vida religiosa seguindo aí a religião Umbanda, né, que é uma religião de matriz africana, né? E esse rapaz aí, de 21 anos, ele estava no local, acabou recebendo 3 tiros, inclusive na ação do pai, que estava muito furioso, uma pessoa, né, acabou morrendo lá no local, e esse recebeu 3 tiros e passou por uma cirurgia, está lutando pela vida, né? Então, um ato de intolerância religiosa, uma fúria de um pai que não concorda com o filho de 13 anos estar sendo levado aí, sendo influenciado a frequentar esse tipo de religião. Lamentável, é uma tristeza. A que ponto a gente chega, né? Quer dizer que o filho não pode frequentar lá a religião afro, mas matar pode. Então não dá para entender a cabeça do ser humano, né? Pessoal, Celine, obrigado por me acompanhar. Dalva Pacheco, obrigado. Muito obrigado pelo carinho, tá? Viu, Dalva? Um forte abraço a você também. E olha, gente, continuem nos acompanhando. Hoje eu fiz um teste na minha Web TV, que você acessa no site cidadesorriso.net. Eu tentei transmitir por lá, não foi possível. Estou ajustando, mas a tendência vai ser essa. Vou transmitir pelo site e entrar em conexão com o Facebook, tá bom? Pessoal, boa noite a todos. Muito obrigado pelo carinho. E a gente volta amanhã às 21 horas com mais um programa Radar 163, contando sempre com a sua audiência. Boa noite.
Thank you.